cabelo. O DJ Chosen. Tava na escola fazendo lição. Aí a professora falou: vou passar questão. A conta é muito fácil, acho que vocês conhecem. Professora, que conta é essa? 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor, é 6, 7. 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor. Tava na escola fazendo lição. Aí a professora falou: vou passar questão. A conta é muito fácil, acho que vocês conhecem. Professora, que conta é essa? 20 mais 20, mais 20 mais 7. Aí é muito